Mudança. Essa é uma palavra que provoca a maioria de nós, um sentimento de desconforto e expectativa. Antes mesmo de sabermos se é uma mudança boa, má ou até mesmo irrelevante. Tudo em nossas vidas está sujeito a mudança. O amor, o trabalho, a saúde, a liberdade, a paz e principalmente nosso comportamento diante das adversidades e das oportunidades. De acordo com Kurt Lewin, mudança é a transição de uma situação para outra diferente e implica ruptura, variação, transformação e perturbação. Neste processo, as empresas devem ter extrema capacidade de adaptação e renovação, sendo que disso depende para sua sobrevivência. A mudança está em todas as partes, nas organizações, nos países, nas cidades e nos hábitos das pessoas, e até mesmo na sua própria família. Obrigado. Boa noite, Tamires. Estamos aqui com o senhor Gleison Freire. Ele é diretor de uma das maiores empresas em consultorias e soluções do país. Boa noite, Gleison. Boa noite, Claudinei. Boa noite, Tamires. Gleison, sabemos que na maioria das vezes vocês precisam tomar decisões que irão provocar grandes mudanças na estrutura física e organizacional das empresas. Sendo assim, quais são os princípios que vocês se baseiam para direcionar essas mudanças? É verdade, Claudinei. Certas mudanças, elas afetam a empresa como um todo. Antes mesmo de tomar a decisão se a gente vai implementar a mudança, a gente precisa de analisar o perfil dos funcionários de cada setor onde a mudança será implementada, para saber, a gente tentar antever os impactos que ela pode causar. Quais são as principais mudanças que geralmente as empresas necessitam? Bom, sem dúvida nenhuma, mudança de comportamento e foco. Quais são as principais dificuldades que vocês encontram para realizar essas mudanças? Bom, sem dúvida, há uma resistência natural que as pessoas têm às mudanças. Quando a gente fala a palavra mudança, as pessoas já sentem que algo pode prejudicá-las. Sem dúvida nenhuma, é o que mais dificulta o nosso trabalho. Ok, Gleison. Já houve caso de mudanças em cargos de alta patente, diretores, executivos, por exemplo? Sim, Claudinei. É até irônico, mas na maioria das vezes a gente faz todo um trabalho de análise na empresa, mas é identificado que a resistência, o problema está na gestão. Nesse caso, infelizmente, o nosso único recurso é sugerir a substituição do gestor. Certo, Luiz. Para finalizar, quais são, você poderia falar para a gente por que as pessoas são tão resistentes à mudança? Ué, como eu já tinha dito, é uma resistência natural. As pessoas têm uma grande insegurança de sair da sua zona de conforto. É pegar uma situação que está normal, que ela está vivendo naquele momento, está segura exatamente, e fazer uma reviravolta. Isso aí, naturalmente, a pessoa resiste. Ok, Gleison, nós agradecemos sua participação. Com você, Tamires. Estou aqui com a Vilcinene, ela trabalha na Magazine Luiza e a sua empresa está passando por um momento de mudança. Vilcinene, fala um pouco sobre esse processo de mudança que está acontecendo na sua empresa. Claudinei, no momento nós estamos passando por algumas dificuldades. Uma delas é a falta de funcionário, por isso estamos precisando de mudar o quadro completamente de funcionários. Porque os funcionários que estão na empresa, neste momento, estão um pouco desmotivados por causa de uma obra que está tendo na empresa e vai demorar mais ou menos 30 dias. Como somos a melhor loja de BH, está tendo uma dificuldade do atendimento entre cliente e funcionário. E isso está fazendo com que a nossa loja não atinja nossas metas, porque os clientes entram na loja para ser atendido e o barulho é tão grande que a gente não consegue entender o que o cliente deseja nesse momento. Como está sendo, Vilcinene, a aceitação dos seus amigos, colaboradores e os chefes da empresa? Bom, com essa mudança eu estou tendo uma grande dificuldade com os funcionários. Por quê? Alguns estão aceitando facilmente essa mudança, outros estão colocando uma barreira, a gente coloca alguma meta, tenta fazer uma outra coisa para estar incentivando um ou outro, só que existe um tendo uma barreira com esse conteúdo. Então a melhor forma do gerente, nós fizemos uma reunião, tentamos mudar alguma coisa, só que está sendo muito difícil contornar essa situação, porque a gente vai ter assim, um resultado mesmo no final dessa obra. Só que eu não posso deixar chegar no final,
porque eu não consigo atingir as minhas metas. Obrigado pela entrevista, viu, Silene? Tamires? Bem, em todas as mudanças, ocorrem basicamente dois tipos de resistência. A primeira, que é a aberta e imediata, é quando ocorre a diminuição do ritmo de funcionários, a manifestação de greve, essa é de fácil identificação. No caso apresentado, ocorre a diminuição do ritmo de trabalho também, os erros são mais frequentes, ocorre a perda da lealdade com a organização, enfim, são vários os fatores. Neste caso, então, uma resistência que no início é mínima, no decorrer de semanas, elas se vêm à tona. Neste caso, existem seis táticas que nós profissionais, entendeu? Utilizamos dentro da empresa. Nesse caso, para ser passado por todas as etapas, é vital a presença de um agente de mudança, que, nesse caso, eu vou passar para minha amiga e sócia, Gisele. O papel de um agente de mudança em uma organização é recolher as informações de todos os colaboradores que estão insatisfeitos com aquela mudança relacionada. Com isso, o agente ele vai tentar oferecer soluções para que essas insatisfações sejam resolvidas. Ele é uma pessoa que estreita os laços de relacionamento entre os colaboradores e os diretores dessa empresa. Um agente de mudança, um ato de mudança dessa empresa, de qualquer organização, quando se é feito isso, a organização sempre tem dois benefícios ligados diretamente a ele. O primeiro benefício é que o foco do problema sempre fica centralizado, é trabalhado o problema em si na busca de solução para ele. E a segunda vantagem, é que os colaboradores estão ligados diretamente a esse processo de readaptação. Então eles, o que acontece? A resistência a eles, a mudança, é sempre é mínima, porque eles estão inteiramente ligados ao processo de mudança feito pelo agente. Boa noite. Mudança é a transição. E para concluir, por que que as mudanças geram tanto transtorno dentro das organizações? Cacete, já saí para outra pergunta. Quais são as mudanças? Não, tô com o tempo. Que é quando os funcionários... Ai, Deus, voltei. Não, agora esqueci. Gente... Ai, que bosta. Bem, gente, o trabalho do que o cliente deseja nesse momento. Obrigado. Miriam? Não é Miriam. Tamires? E os vendedores são um desses... Porta. Gostaríamos de saber de você. Só olhando na câmera. Eu fico olhando pra ele.